Que coisa mais linda, que espetáculo! A quantidade de flores brancas imensa. Vamos mostrar um pouquinho para vocês desse acontecimento do sertão. A flor é formada por várias flores, vejam. Forma um buquê. Lindo demais essa planta. É conhecida por moleque duro. E agora, depois da chuva, abriu o sol, ela veio, que veio bonita. Aqui tem vários pés dela e está um verdadeiro primor. Coisa mais linda da natureza. Você já viu algo assim? É uma espécie do bioma Caatinga. Olha aquela lá. Aquela. Vamos naquela e depois naquela. Só para vocês verem. Estamos andando aqui no meio do mato, descalço ainda por cima. Aí o pessoal fala, é as cobras. E os bichos estão todos soltos por aí. Quantidade? É ou não é? Um espetáculo. Olha o buquê. Aqui tem um besourão. Vamos até aquele outro pé que parece que está mais bonito ainda. Bem mais bonito. Andando no meio do mato. Vamos lá. E aqui, como é que eu vou passar aqui? Bora! Pulando. É o tal do moleque duro. Este aqui está bonito. Ao retado. Show, bioma Caatinga, sertão. Valeu, pessoal, mostrando o que nosso bioma tem de mais bonito. As flores do moleque duro. Pra lá, tá cheio. Valeu.